E aí galera, estamos começando mais um Treta Rock Show, dessa vez com a banda Malta, banda que tá estouradaça aí nas rádios e na mídia de todo o país. Então fica ligado, esse é o Treta de número 43. Valeu, falou! Pizza e um véio! Vocês foram apadrinhados no programa pelo Dinho Ouro Preto, né? Até que ponto foi a influência dele, assim, pra vocês? Bom, eu acho que, assim, foi muito legal. Só o fato da gente estar perto do Dinho, eu acho que já rola uma troca de ideias, né? Por mais que a gente, no programa, era um lance um pouquinho mais distante, assim, pelo fato de a gente estar tocando ao vivo, os caras estarem ali pra julgar a gente, né? Um pouco diferente. Mas nos bastidores a gente trocava muita ideia, era bem bacana. O Dinho é sensacional, a gente virou amigo. É um artista que ele não tá há tantos anos no mercado à toa, né? Ele é um ícone do rock nacional, porque realmente ele é uma estrela, cara. Não é à toa, não. Uma banda Malta, tu acha que Kiara Rocks, Silks 66 e as outras bandas todas, assim, de São Paulo agora, essa nova safra, tu acha que isso é uma nova porta que se abre pro rock no Brasil, uma nova fase, como existiu nos anos 80? Cara, a gente torce pra que sim, né? A gente torce pra que... a gente possa ajudar, seja lá como for, que a gente consiga abrir portas ou, sei lá, né, somar para que aconteça uma coisa bacana no cenário do rock. Eu acho que sempre que vai um, fortalece os outros, né? Então é essa a nossa ideia, tomara que dê certo, a gente consiga trazer uma galera junto. Beleza, cara. Obrigado, sejam sempre bem-vindos aqui no Sul. Meu objetivo é a conquista! Meu objetivo é a conquista! Meu objetivo é a conquista! Histórias de instrumentos são sempre boas histórias. Drudes do Tier. Então galera, esse foi o Treta de número 43. Final de semana, no domingo, tem a edição 2014 do Rock Go. São 10 bandas competindo aí, se degladiando, se detonando. E semana que vem, quinta-feira, tem mais Treta Rock Show. A gente se vê até lá. Falou! A cerveja do rock. Puxa, cadê minha grana? Ah, gastaram minha grana. Muito velho e muita festa. É o dinheiro seu. Ah, do meu dinheiro. Ah, muita festa. Churrasco. Ah, boate. Droga. Droga, droga. Olha pra dentro, puxa pra ver. Oi, Patachoca. Vem cá, Patachoca. Tá bonitinho, hein? É tomando meu dinheiro, né? É. Ah, sai daqui, branco. Foi pra São Paulo. Ah, foi pra São Paulo? Fazer o quê? Dar o cu. E...